cada pessoa tem um ritmo. É normal. Cada pessoa tem um ritmo. Né? Tem pessoa que vai rapidinho, faz as coisas rapidinho. Por exemplo, um arroz. Eu faço arroz rapidinho. Também tem umas facilidades, né? Meu pai tem um tempero ali, pronto. Ele me ensinou a fazer, eu já faço antes o tempero. Boto ali, né, na panela, com um olhinho, refogo, jogo arroz, jogo a água. Duas passadas de água, tá pronto ali, 25 minutos, meia hora, tá pronto o arroz. Rapidinho, pra mim é rápido. Pra uma pessoa que nunca fez o arroz, vai ser mais difícil, né? Tem pessoa que talvez faça arroz mais rápido do que eu. Porque já ferveu uma água antes ali, já, né? Tem mais habilidade. Né? E eu tô falando isso porque no cavaquinho tem gente que é mais rápida. E tem gente que é mais devagar. E qual o problema disso? Nenhum. Cada pessoa tem um ritmo. O importante é você chegar naquele resultado que você deseja. Se o seu desejo é tocar uma música, por exemplo, eu tô aqui com os discos, né? Discão da Elisete aqui, ó. Elisete Cardoso e Rafael Rabelo. Meu Deus, tô com outro aqui da Elisete. Por exemplo, você quer tocar um barracão, né? Que um aluno, ele já sabe tocar o barracão, decore salteado. Pode ser que ele precise de uma cifra. Pode ser que ele precise aprender a batida ainda. Pode ser que ele não saiba os acordes menores. Pode ser que ele não saiba os acordes maiores ou os acordes com sétima. Né? Cada um tem uma dificuldade. E o professor, ele consegue ver tudo isso, ele consegue fazer uma fotografia musical do aluno. E isso é muito importante. É muito importante e decisivo para quem quer aprender. Para quem é comprometido em aprender. Certo?